Então, para começar essa receita de brigadeirão de Nescau, você vai precisar do liquidificador. Comece colocando 500 ml de leite integral. Duas caixas de creme de leite. Uma caixa de leite condensado. 2 xícaras de achocolatado, aqui eu estou utilizando o Nescau, mas pode ser o achocolatado de sua preferência. E por último, 2 pacotes de gelatina sem sabor já hidratado. É só você olhar atrás do pacotinho, que atrás dele vem explicando certinho como você hidratar ela, tá bom? Não tem segredo. Agora bora bater esses ingredientes por 2 minutos. Prontinho, bati aqui por 2 minutos, vou retirar do liquidificador. Então peguei aqui uma forma, tá? Essa minha forma, ela tá untada com um fiozinho de óleo e ela tem 19 centímetros de comprimento. Então é só despejar os nossos ingredientes aqui dentro. E levar na geladeira na parte normal, tá? Não é no freezer e nem no congelador. Por volta aí, vai levar em torno de 2 horas pra firmar, tá bom? Então depois eu volto com o nosso resultado final. E a nossa receitinha já ficou pronta, meus amados. Pra decorar, eu vou colocar aqui cereais, tá? Por cima, cereais de chocolate. Mas se você preferir, você pode utilizar o granulado mesmo, que não tem problema, tá bom? Agora eu vou tirar aquele pedaço maravilhoso e mostrar pra vocês bem de pertinho como que ficou essa receitinha maravilhosa. E olha só, gente, espero muito que vocês tenham gostado da receitinha. Deixa aquela notinha de 0 a 10 que é muito importante, o seu like e não se esquece de se inscrever aqui no canal. Um beijão, Deus que abençoe cada um de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!